Jogo Free Fire já faz uns 3 anos e meio. E competitivo, acho que faz uns 3 anos. Eu me considero, assim, uma comunicadora. Tô sempre buscando o máximo é trabalhar esse lado. Lá em 2018, comecei a fazer as lives, né? E tô até hoje. E aí foi que eu narrei o primeiro evento ali que eu nunca tinha narrado na minha vida. Eu falei, vambora. E narramos. Salve, salve, família! Sejam bem-vindos à grande final da NFA Challenge. Peraí, você tá com 400 pontos dele só, já tá indo no nível 800. Mas o Undead é podre. Ai, não, pera. Xavier, agora não morre no soco mais, não. Olha, foi isso. O cara apertou na tela, viado, aí sim. Tu viu, Hel? Vixe, tem cara chegando lá, os caras chegando. A 8ª rodada da NWA, a gente tá quase encerrando essa fase de pontos. Tem muita coisa boa pra rolar ainda. Minha ligação com os games vem há muito tempo já, que eu sempre gostei de jogar, né? Sempre fui uma criança que gostava muito de jogar. Quando eu era criança, não tinha muitas condições, então eu brincava na rua só. Eu tive contato com o videogame quando eu já era já mais adolescente, já. Tipo, 16, 17 anos. Antes disso, era só aquela coisa de ver na casa dos amiguinhos, assim, sabe? Aquela criancinha olhando pela janela, assim, era eu. Eu tenho um áudio do meu irmão falando que com 3 anos eu já tava saindo do quarto, assim, sabe? De cabelada, de manhã cedo, só de fralda, pedindo pra jogar videogame. Acho que o primeiro contato mesmo foi na época do Play 2. Play 2, Play 1, eu cheguei a jogar, mas aí eu não tenho muita... Era aquela época que meu primo colocava o controle, fingia que colocava e eu achava que tava jogando. Foi o primeiro contato realmente que eu tive ali, foi com os amigos, né? Com a rapaziada que jogava videogame naquela época e o meu próprio primeiro videogame que foi andar na vida. Aqui, né? Meu notebookzinho, meu fone. Aqui, quando eu tô usando o celular, eu costumo colocar aqui. Aqui é meu mousepad. Esse daqui é meu mousepad grande. Ele é grande assim, porque o jogo que eu jogo, ele tem que arrastar, né, pra dar capa. Então eu jogo arrastando assim. Aqui, ó, fica a minha tela de jogos, né, que eu fico jogando. E aqui fica a galera do chat, ó. A gente fazendo roleplay ali juntos. Ele falou, por que que você não começa a fazer live? Tipo, já que você tem, teoricamente, você tem tempo, né? Só fazer faculdade, né, eu tinha tempo pra isso. Aí eu falei, ai, será? Não sei. Isso lá em 2018. Eu ajudava muitos amigos, alguns também começaram a fazer live. E eu criava conteúdo pra eles. Ou ajudava eles com marketing, às vezes com uma arte importante pra divulgação, um banner. Assim, de 2017 até 2019, eu só fiz mesmo alguma coisa pra outras pessoas. Só em 2019 que eu realmente falei, nossa, agora eu vou focar em mim. Porque já que eu sei fazer isso pra outras pessoas, eu sei fazer pra mim também. Uma menina, né, amiga minha de escola, ela falou, vamos jogar esse jogo aqui, ó, lançou e tal, é da hora de tiro, não sei o que, cai do avião, eu achei até estranho, aí eu baixei pra jogar com a mina, né, aí eu comecei jogando entretenimento, e aí eu comecei a querendo, pô, quero ficar melhor, essa movimentação aqui tá meio ruim, tô meio lento, e comecei a ver no YouTube, tinha os caras que faziam umas coisas diferentes, aí eu fui começando a querer entrar pra um lado, entendeu, um lado de ficar mais forte no jogo. Pra falar a verdade, meu maior sonho na época era ser streamer, só que eu não conseguia, por conta da região que eu moro, não tem internet, sacou? Então, basicamente, eu tinha que fazer com o que eu tinha. Então, o que eu tinha dava pra me produzir vídeo, né, gravar vídeo e postar no YouTube, e era o que eu fazia. Esse é meu cantinho, onde eu gravo minhas coisas. Como a casa é pequena, acaba dividindo, ficando nesse espaço, ó, entre a cama e o guarda-roupa. E aqui o pessoal pensa sempre que é um estúdio, né? Mas é um EVA que eu falei, eu precisava de algo rápido. Mouse bom, entendeu? Comprei ele semi-novo, mas valeu muito a pena, saiu bem mais barato.
Daqui é o que eu escuto, né, pra ver os jogos. Daqui é meu monitor. E aqui fica o, né, a estrela, né, que é o PC maravilhoso aí, que eu demorei horrores pra conseguir, mas foi tudo. Eu ainda tava em processo de entender como isso podia ser um trabalho. Tanto que eu comecei com a página de memes. Eu só comecei a fazer o que eu podia na hora que eu tava ali. Falei, cara, eu posso fazer memes, é esse conteúdo que eu posso fazer e eu vou fazer. O primeiro campeonato foi no Free Fire. A gente montou um time, 4 pessoas, e jogamos um campeonato. A gente não tinha nenhuma noção do competitivo. A gente, tipo, só jogamos, na época eu trabalhava, eu paguei lá o campeonato, não sabe, eu olhei as regras lá, não sabia quase nada. Perdemos, óbvio, mas, tipo, ali, dali foi o primeiro passo para me começar a querer saber mais sobre o competitivo. Era um momento que o YouTube estava em ascensão, né? Ele estava começando a aparecer e trazer uma forma de você monetizar seus vídeos, suas criações, e você realmente viver daquilo. Então eu vi uma oportunidade naquilo, né? Tentei entrar, só que, cara, cada vez que eu tentava, dava ruim. Mas mesmo assim eu persistia, né? Menina, a primeira live já foi entrando gente, foi conversando, e aí eu lá, aquela pericona, de prásco. E já começaram a entrar, a conversar, comecei a conversar, menina, me apaixonei, eu fiquei acho que 5 horas em live no primeiro dia, já fiquei 5 horas já, jogando GTA RP e conversando e jogando outros jogos também, e cara, foi fantástico, tipo, eu me identifiquei, sabe? Eu quero acordar todos os dias às 8, que é o mínimo que eu preciso pra conseguir ter um dia que renda, mas tem dias que eu faço live à noite e a live vai até tarde. Né, e não é algo que eu consigo, assim, ter controle. Enquanto a live tá sendo produtiva, eu tô fazendo. No início da pandemia, eu fiquei muito assustada. Com os meus filhos em casa, a gente teve que entrar nos acordos, assim, de parceria mesmo, assim. Eu falo, cara, me ajuda a ajudar vocês. Vocês têm que ficar quietinho, é só isso que eu preciso. Ai, trabalhei até 5 horas da tarde. Fiz as minhas unhas. E 6 horas da tarde com as unhas moles, fui abrir live, não quebrou nenhuma, não estragou nada. Eu comecei a trabalhar, acordar às 7 horas da manhã e chegar em casa às 7 horas da noite. Aí abri live até meia-noite, depois dormir, acordar às 7 horas da manhã é muito cansativo. Eu ia parar de fazer lives e ia focar no trabalho, que era o que, né, até hoje me dá a minha renda. Porque não é toda a plataforma que te paga pra você estar ali. Entendeu? Te dá algum tipo de retorno financeiro, algum auxílio, né? Se para um homem hétero que vai jogar um jogo, tipicamente para homens, tipo de tiro, é um pouco mais fácil, né? Para nós, LGBT, gay de peruca, ou né, LGBTQIA+, é muito mais difícil, porque a nossa comunidade é menor. De manhã eu não jogo, de manhã eu tomo café, vejo o que tem para fazer relacionado ao meu trabalho ou meus afazeres, vou no centro, entendeu? Aqui é a bancadinha, aqui é do outro técnico. Eu já tenho os aparelhos aqui, ó, para me arrumar. 1 da tarde até as 8, trabalhando. 8 horas eu já tinha campeonato. Eu marcava 8 horas para sair de casa, do trabalho, já chegando, jogando campeonato. Salve, salve, tropinha! Cabelão James na área, de volta para mais um dia insano. Então eu acordo de manhã cedo, geralmente ali por volta das 7, 8 horas da manhã, abro minha stream ali 8h30, 9 horas, e aí vou embora. Se o dia não tá cheio, se eu não tenho mais nada pra me poder fazer, eu foco só nas streams, mas quando tem, tipo, transmissão da Liga NFA, que são sexta, sábado e domingo, eu acordo cedo, faço minha transmissão no YouTube, e aí fecho a live, almoço, tomo um banho, então eu pego o carro, vou pra lá, pá, e aí lá a gente tem todo um preparo pra poder apresentar o campeonato, né? Insanamente insano, a primeira partida já tá na bala, então taca na tela, vem com a gente aí! Se tivesse apostando hoje, eu teria ganhado dinheirinho. Acho que a gente pode começar a pensar no bolão dos casters aí, porque eu já saí levando hoje. Isso, tem uma parede entre a gente, como é que você aceitou esse hit? Tinha uma parede! Raze, com trocação contra a galera da BVB, pressão total, olha só, Vene tá no chão, chegou ali o suporte, o Chaves. Primeiro reconhecimento que eu tive de trabalho, assim, já foi uma coisa super séria, pesada, assim, que eu falei, caraca, eu tô no caminho certo. Foi depois da página que me convidaram para palestrar num evento, né? E aí eu já fui dar palestra sobre criação de conteúdo pra galera aprender, né, como elas poderiam dar o primeiro passo ali. Eu voltei a postar uns vídeos no YouTube, aos poucos, assim. E um desses vídeos, um rapaz de uma outra plataforma viu meu vídeo de GTA
E ele falou, olha, gostei muito de você. E isso foi no final do ano passado. Ele falou assim, ah, gostei muito de você, queria te dar uma oportunidade de você vir aqui pra minha plataforma contratado. Aí eu fiquei, tipo... Aí, quando eu entrei nessa plataforma, eu comecei a ver como o trabalho mesmo, né? Como o trabalho, porque daí eu tinha metas. Eu tinha horas pra entregar nessa plataforma. E aí, a gente se inscreveu nesse campeonato aí da NFA. Aí, falou, é nossa hora. Aí, nós se inscreveu. Eles pegaram... Não falaram que dia ia começar, que hora tinha que começar. Você tinha que ficar ligado no celular, no aplicativo. Eu tava me arrumando pra ir trabalhar, aí chegou a notificação. Campeonato não sei o quê, pra que você foi selecionado, vai jogar, nananana, daqui a... Acho que era minutos, ou... ia começar a sala, já saiu o ID e senha pra entrar na sala, e a gente olhou lá no grupo, fez a ligação, aí, o campeonato é agora, a gente foi selecionado, vamos ter que jogar. Nossa, e aí eu liguei pro meu patrão, é meu primo, né? E aí eu falei pra ele que ia jogar o campeonato aqui, era muito importante pra mim, porque eu queria ser aquilo, e aí ele entendeu. E aí foi no tempo, né, que começou a ascensão do Free Fire e muitas coisas acontecendo, e o jogo crescendo, e eu crescendo junto também, e apareceu a primeira oportunidade de narrar, né, o primeiro evento presencial, aliás, o primeiro evento competitivo de Free Fire no Brasil, que foi a Copa Brasil Free Fire. Pensei comigo, cara, nunca narrei nada na minha vida, nunca comentei nada, não sei nem o que é isso. Só que, mano, vambora, irmão, vambora, a oportunidade apareceu na minha frente, vamos abraçar e let's go. Agora a galera da Arca de Noé contra a Raze. A Raze que tava bem ofuscadinha nessa última partida, aparentemente, ligou a bura do chapadão e tá indo pra cima, hein? Já tem 4 abates e com certeza a trocação vai acontecer. Nesse campeonato, era uma queda só. Uma partida só. E só passava o time que fizesse o Buiá. O Buiá era o time que ficasse por último vivo. Então só nessa primeira fase aí, já foi metade. Uau! Só sobra um, de 12 sobra um, de 2 mil já foi metade. Uau! Todo mundo. Aí nós já passou. Aí na outra fase era a mesma coisa. A gente jogou umas 3 fases que passava um. A gente passou de novo. Aí as coisas foi melhorando. Aí depois passava 3. Aí depois passava 4. E aí a gente foi passando de etapa. E aí chegamos na semifinal, passava 6. Aí já ficou melhor. Abrindo pela esquerda, tá só com a arma de plasma, conseguiu deitar o Alaco, e agora complica, porque pode vir o suporte-chave! Outros times compravam vaga, e o time tinha todo o suporte, tinha técnico, tinha psicólogo, tinha Magner, os caras eram mal preparados, os caras tinham tudo pra ganhar, e a gente, minúsculo, sem dinheiro, passamos na raça, só o Cico, sem técnico, sem nada. Aí nós passou pra final. E aí a gente terminou em segundo lugar o campeonato. Esse campeonato que a gente jogou. Terminou em segundo, mesmo assim a gente se classificou pra outra NFA. Galera, as máquinas para antes! Hoje teremos 5 confrontos. E assim vai seguir enquanto tivermos, né, essa fase de pontos aí até terminar. Pra gente realmente consagrar as equipes que vão pra fase eliminatória. Então você imagina pra um moleque de comunidade. Como é que é pensar que isso pode ser um trabalho, sabe? É muito difícil. É, todas as áreas da vida. Quem tem a moeda, tem a chegar lá mais fácil. Então é muito complicado você ver um cara negro, de quebrada, extremo leste de São Paulo, conseguir vencer na vida é jogando videogame. Eu ainda tô muito com foco de crescer a minha comunidade. A satisfação, o prazer que isso me dá de fazer a live e ter esse público me assistindo, ter uma live com bastante gente comentando, engajamento e falando e dando risada. Eu tento muito passar essa visão de que, cara, a gente tá brincando, a gente tá se divertindo, jogar é muito bom, mas entende que se você gosta realmente disso e quer realmente que isso seja um trabalho, trabalho. Se tu gostar de jogar mesmo, tu gostar do jogo, tu vai ter muita pedra no caminho, vai chorar bastante, mas quando você chegar a sua hora, vai ser só bênção. Então é uma coisa que acontece, a gente sabe que acontece, mas não foi uma pedra no meu sapato, nunca foi um empecilho, pelo contrário, foi sempre uma motivação, pra poder mostrar que a gente tem espaço em qualquer lugar que a gente quiser, tá ligado?